O governo do estado recebe quatro projetos para concessão à iniciativa privada do novo CEASA. Eles foram apresentados por três consórcios e uma empresa após chamamento feito pelo poder público. Os estudos projetam a construção do novo entreposto em terrenos que vão de quase 2 a 4 milhões de metros quadrados, todos ligados ao Rodoanel, como exigido pelo governo para facilitar o acesso, e perto das rodovias Bandeirantes, Anhanguera e Castelo Branco. Para o secretário adjunto da Agricultura de São Paulo, Rubens Rizek, a mudança da CEAGESP, que hoje funciona no bairro da Lapa, ajudará a reduzir congestionamentos na capital, além de criar um novo entreposto com uma estrutura bem mais moderna. E ali você tem um gargalo de trânsito, de mobilidade muito importante, sem falar na degradação da paisagem urbana do entorno e outras questões sanitárias, etc. Além disso, esse CEASA de São Paulo, ele foi concebido na década de 60. Ele foi concebido com as tecnologias de abastecimento, docas, transporte, armazenagem, que tinha na época, mais de 50 anos atrás. Isso ficou, evidentemente, superado. O secretário revela ainda que a ideia é transferir para o novo CEASA a CEAGESP e também a chamada Zona Cerealista. Que a ideia do governo do estado de São Paulo, governador Geraldo Alckmin, é resolver dois problemas de São Paulo, né? No mínimo dois problemas. Porque nós vamos, com este projeto que nós começamos os estudos, a ideia é levar o atual CEASA da Vila Leopoldina, da Lapa, e também toda aquela confusão da Zona Cerealista no centro de São Paulo, né, que também está inadequada, também gera graves prejuízos e transtornos para a população, prejudica todo o trânsito da cidade. Por fim, o diretor técnico operacional da CEAGESP, Luiz Ramos, avalia que o novo CEASA deverá receber um movimento maior que o do atual. É um mercado que não comercializa, por exemplo, nem carne, nem laticínios, como os outros mercados do mundo. E isso talvez aconteça no novo mercado e tem que ser previsto isso daí também, né? Então já vai ter um aumento de procura e demanda. Agora o estado tem cerca de 120 dias para definir o melhor modelo e preparar a publicação do edital. Humberto Ferretti, Agência Rádio 2 de Notícias.